Maneira as curvas que você fez, hein? Oi? Maneira as curvas que você fez. Acho que eu vou filmar pra vocês aí o que não deu pra eu filmar. Ixi, tá gravando aqui? Oi? Tá piscando? Tá piscando. Ali. Bora fazer o desafio. Vamos tentar fazer o desafio aí que o... Pra mim, a gente não pode colocar o pé no chão. Botei o pé no chão, gente. Pode ir? Mm-hmm.
ali, ó. Foi ali, subi ali, aí o meu pai subiu com o MXF dele aqui, ó. Top. Não, acho que o Duroc tava também, não lembro. Mas foi top, mas foi top. Nem gente boa. Tá bom. Eni, cuidado quando você for passar aí, ó. Eni. Ficou. Ah, tem um novo trilho aqui. Nossa, mudou muito. Da última vez que eu. As professoras agora tá diferente. Acho que botaram umas matas lá. Tá bem legal. Fizeram um trilho novo ali por cima, no, passando num lugarzinho onde. Onde. Um lugarzinho de pedra que tem uma rampinha. Quem já veio aqui no Guaraná vai saber, eu acho. Opa, outro. Ih, caramba.